pessoal! O vídeo de hoje traz algumas das nossas histórias contadas já produzidas aqui no canal. Espero que gostem, mas antes, não se esqueçam de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. A primeira história é a do gato xadrez. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela e foi só uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e fugiu pro sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou pra gata e fez ronron. Era uma vez um gato rosa. Comeu uma sardinha, deliciosa. Era uma vez um gato preto. Era teimoso e brincou com um espeto. Era uma vez um gato branco. Era tão sapeca que pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou dessa história, que conte outra vez. O nariz do elefantinho. Há muito, muito tempo, os elefantes tinham um nariz pouco maior do que um sapato. Até que um pequeno elefante muito curioso resolveu começar a fazer demasiadas perguntas. Um dia foi ter com a tia girafa e perguntou-lhe: "Ó, tia, por que tens o pescoço tão grande?" E a tia, de resposta, deu-lhe uma sapatada. Depois, o pequeno elefante foi ter com a tia avestruz e perguntou-lhe: "Tia, por que tens plumas tão grandes na tua cauda?" Também essa lhe deu uma sapatada de resposta. Mas a pergunta mais atrevida que o pequeno elefante fez foi no dia do grande encontro dos animais, quando, diante de todos, teve a audácia de perguntar: "O que comem os crocodilos ao jantar?" A resposta foi a maior e mais sonora sapatada de sempre. Triste e dolorido, o pequeno elefante foi refugiar-se junto ao seu primo, o passarinho. "Meu amigo, por favor, sabes me dizer o que comem os crocodilos ao jantar?" perguntou-lhe. "Eu não sei, mas se fores ao rio esverdeado e lamacento, descobrirás." O pequeno elefante levou consigo um farnel de bananas e melões e encaminhou-se para o rio. Passados alguns dias, avistou o rio e, para ver melhor, trepou para cima de uma coisa que lhe pareceu ser um tronco de árvore. Só quando o tronco se mexeu é que percebeu que estava a pisar no dorso de um animal. Logo, logo saiu dali e disse: "Oh, peço imensas desculpas. Por acaso você viu algum crocodilo? Sabe o que os crocodilos comem ao jantar?" O estranho animal era mesmo um crocodilo e não ficou nada contente por ter sido pisado, ou melhor, quase esmagado. Por isso respondeu: "Venha para mais perto, para eu te dizer ao ouvido o que comem os crocodilos." O elefantinho, na sua inocência, chegou mais perto e... zap! O crocodilo deu-lhe uma dentada no nariz. "Ai, ai, ai, está me machucando!" choramingava o pequeno elefante. E para libertar o nariz, começou a puxá-lo, quando o crocodilo puxava para o lado contrário. Assim o nariz esticava cada vez mais,
Mais um esforço e, puf, o pequeno elefante conseguiu finalmente libertar-se. Mas o seu nariz tinha crescido muito. No início, ele morria de vergonha, mas com o tempo foi se apercebendo que, com aquele nariz, podia fazer imensas coisas novas, como apanhar fruta dos ramos altos das árvores e beber sem se abaixar. Voltou então para casa, todo contente, e sempre que alguém o gozava por causa do nariz, levava uma boa sacudidela. Foi assim que os outros elefantes, cheios de inveja, decidiram ir ao rio esverdeado e lamacento para esticar o nariz no crocodilo. A boca do sapo. O sapo estava no meio da floresta, quando passou a borboleta e falou: "Sapo, você tem uma boca grande." O sapo respondeu: "Não, minha boca é pequena." E a borboleta disse: "Boca pequena é a boca da minhoca." Então passou a minhoca e disse: "Sapo, você tem uma boca grande." O sapo respondeu: "Não, minha boca é pequena." E a minhoca disse: "Boca pequena é a boca da abelha." Então passou a abelha e falou: "Sapo, você tem uma boca grande." E o sapo respondeu: "Não, minha boca é pequena." E a abelha disse: "Quem tem boca pequena é o coelho." Então o coelho chegou falando: "Vai ganhar bolo quem apagar as velas com um sopro só." E o sapo, todo contente, falou: "Eu vou apagar todas as velinhas, porque afinal de contas, quem tem boca grande sou eu." E o sapo soprou e apagou as velinhas todas de uma vez só, e engoliu o bolo inteiro. Sapo guloso, boca pequena, hein, sapo? O peixe e a passarinha. Era uma vez um rio de águas calmas e cristalinas. Nesse rio nadavam muitos e muitos peixes. Era uma vez um montão de árvores, tantas que formavam uma floresta muito bonita. Essas árvores ficavam à beira do rio de águas cristalinas. No galho mais alto da árvore mais alta dessa floresta, vivia a passarinha da nossa história. Ela passava os dias olhando para a terra, só para ver os desenhos que as curvas do rio formavam. No fundo, mais fundo do rio, vivia o peixe da nossa história. Ele passava os dias olhando para o céu, para ver os desenhos que as nuvens fazem. Um dia, a passarinha pousou na margem do rio, e nesse mesmo dia, o peixe nadou até a margem do rio. E os dois resolveram na mesma hora e no mesmo lugar comer a mesma minhoca. Foi então que eles se conheceram e gostaram muito um do outro. O peixe apaixonou-se pelas histórias que a passarinha cantava, e a passarinha apaixonou-se pelas histórias que o peixe contava. No outro dia, estavam os dois juntos novamente. Peixe nadando no rasinho do rio e a passarinha flutuando sobre as águas calmas e cristalinas. Brincaram, conversaram, e foi assim no outro dia e no outro dia também. Mas os outros passarinhos não gostaram nada dessa amizade e começaram a falar: "Onde já se viu uma passarinha se apaixonar por um peixe? Eles são muito diferentes. Isso não está certo." Os outros peixes também não gostaram nada da amizade dos dois e começaram a falar: "Onde já se viu um peixe se apaixonar por uma passarinha? Eles são muito diferentes. Isso não está certo." Mas os dois apaixonados nem deram ouvidos a tanta falação
e continuaram passando os dias juntos. Então peixes e passarinhos resolveram se unir e proibir aquele namoro. Os passarinhos se juntaram e perguntaram à passarinha: "Onde você vai construir seu ninho, se continuar namorando com esse peixe?" "Ninho?" exclamou a passarinha. "Quem disse que eu quero morar em um ninho? Eu não consigo viver debaixo d'água." E os outros perguntaram para o peixe: "Onde você vai morar? No ninho da passarinha?" "Ninho?" disse o peixe. "Quem disse que eu posso morar em um ninho? Eu não consigo viver fora da água." O peixe e a passarinha sabiam que para se gostar, se divertir e dividir as coisas boas, não é preciso morar junto. Cada um ficaria na sua casa e se encontraria todos os dias para contar e cantar histórias. Quando o peixe e a passarinha quiseram aumentar a família, adotaram uma ranzinha. E os três viveram felizes para sempre. O nascimento da lua. Muito tempo atrás, durante a noite, tudo era negro e os animais tinham medo da escuridão. Então, eles pediram ao sol que os iluminassem também durante a noite. "Eu não posso", respondeu o sol. "Preciso clarear o outro lado da terra." "Mas, quem sabe... Tive uma ideia. Olhem para o céu esta noite e terão uma surpresa." Os animais ficaram impacientes. Quando a noite chegou, descobriram no céu uma fatia de luz. "Viva!" exclamaram. "Oh, muito obrigada, sol!" Na manhã seguinte, o sol perguntou aos animais se estavam satisfeitos. "Sim", eles responderam. "Mas será que você poderia aumentar um pouco mais a fatia de luz?" "Vou tentar", respondeu o sol. E naquela noite, a fatia de luz cresceu um pouco. E a cada noite, a fatia de luz crescia e crescia, até se tornar uma bela lua bem redonda. Mas os animais rapidamente se acostumaram àquela luz da noite. Não se encantaram mais, e nem mesmo se lembravam de agradecer ao sol. Então, o sol ficou desapontado e deixou a lua ir minguando pouco a pouco, até finalmente desaparecer por completo. E aquela noite foi a mais escura de todas. "Como fomos ingratos!" lamentaram os animais. Eles foram suplicar ao sol: "Nos perdoe, faça com que a lua retorne. Sem ela, não enxergamos nada." "Está bem", respondeu o sol. "Mas a partir de hoje, a lua nunca mais deixará de crescer e depois diminuir. Assim, vocês jamais se esquecerão do presente que eu lhes dei." E desse dia em diante, quando o sol se esconde, a lua ilumina a noite e protege os animais.